esperando. Ousadia. Tá pra mim. Tem outro, porra. Não, é melhor. Todas elas não. Peguei um negócio de água. Todas são iguais. Papai! Ai, doeu. Ai, minha bundinha! Ai, a bunda do Júlio! Ai! A bundinha! Dado dela! Vai dar terremoto aí, ó. Placas tectônicas se chocando. Acaba com a bundinha do Mir Bundinha. Não, a Rina. Não, fica quieto.